Round one, fight! Hadouken! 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 Vambora! Caçadores e colecionadores de cartas de Pokémon todo o Brasil, mais um vídeo aqui no Capitão Hunter. Estamos cada vez mais levando cartas pro Brasil inteiro. Obrigado pelo seu like, obrigado por tudo que você faz aqui no canal. Comenta, compartilha com os amigos. Está levando conhecimento e, por falar em conhecimento, você viu o vídeo da minha coleção mais rara de 1996. A gente está fazendo aqui no canal uma história do TCG. Toda semana rola um vídeo falando da história do TCG e eu faço a história mostrando a minha coleção. Eu tenho cartas de quase todas as coleções, se não de todas as coleções, do Pokémon TCG. Então eu vou mostrando, falando da história e mostrando pra vocês. Então se você perdeu esse vídeo que tá aqui nessa thumb aqui, ó, o link tá aqui em cima. Se você perdeu esse vídeo, não perca, vá assistir, tá bom? É bom pro seu conhecimento, entendeu? Porque todas as idades aqui, eu vou abrir todas essas daqui. Vocês viram o vídeo de ontem, né? Que eu tentei as minhas Elite Trainer Box. E agora eu vou tentar aqui. Vamos lá. Eu preciso do VMAX. Charizard VMAX Rainbow. Preciso da Gardevoir. Tanto ela Full Art quanto ela Rainbow também. A gente vai começar com quem? Com Gengar, não. Scorch. Começando aqui com o Scorch. Tá? O ginásio do Center's Heart, tá? Vem com essa paradinha aqui, a insígnia dele. E a gente vai abrir os três dele primeiro, tá bom? Então vamos lá, fica aqui. Tá muita coisa aqui, peraí. Vamos deixar de ladinho aqui. Vira. Não atrapalha. Sonic vai pra lá. Aqui. Vai ficar assim, vai ficar meio feio. Mas não importa, o que importa é o que vai vir aqui. Três pacotes, vamos lá. Primeiro, vamos lá, Nickt, Swablu, Machop. Vocês viram que eu tô com sede de conseguir. Lata, Liepard, amo esse Pokémon. Reverse Foil, beleza, tamo na jornada. Cadê os outros? Ué, aqui. Essa é uma cola que vem, foi desse cara que veio meu Charizard Shine. Vamos lá. Scrag, Ekans, Kakuna Matata, Arbok e um Scraft. Tudo bem. Melhor do que nada. A gente nunca pode. Tem que sempre que ter pensamento positivo. Vamos lá. Ah, não. Tá de brincadeira, né? Vocês viram o vídeo de ontem? Vocês estão acompanhando os vídeos do canal? Tanta carta forte, tá? É linda, mas... É, linda demais. Tem gente que não tem, não posso reclamar. Esse vermelho aqui, esse degradê que eles já vão unindo, ó, do laranja pro amarelo, pro azulado, pro verde. Vou tentar vender essa carta pra ganhar um din-din. Vou tentar vender. Porque aí eu consigo pagar todas essas coisas que eu tô gastando aqui. Eu preciso vender, tenho que focar. Tudo bem, esse foi o ginásio do Scorch. Agora vamos ao ginásio do Colossal, tá? Aqui, essa é a carta do Colossal. Beleza, guardadinha aqui. E são esses três, vamos lá. Você viu que deu bom, tá? Deu bom, viu? Uma full art naquele triple pack. Tem triple pack que não vem nada. Então não posso reclamar. Sleepit, bola, Malamar, vem depois de você. Bonita. Não vamos reclamar. Não vamos reclamar. Ah. Esqueci aqui pra vocês. Purloin, Obstagoon, muito bonito. Obstagoon, tudo bem, perfeito. Não posso reclamar também. Dê aquele seu like que me ajuda muito, tá? E um Rollicoli. Dê o seu like que me ajuda muito. Agora a gente vai tentar o do Gengar. Caramba. Eu investi, hein? Vamos lá. Esse aqui é o Gengar. Perfeito, Gengar. Vamos lá. Eu investi. Que é a insígnia que vem.
esses três. Vamos começar com o bolo. O All Creaming. O Chop. Vamos. Vem depois do Malamar. Uma Choke. Aqui, preciso de você. Eu preciso de você. Eu não tenho você ainda. Vamos lá. Olicoli. Professora. Última do Gengar. Última do Gengar. Vamos lá, eu sei que virá bem. Vamos lá. Vamos lá, eu sei que virá bom. Vou pegar daqui mesmo. Tudo bem, tem mais uma chance. Ótimo. Veio uma Full Art do Graplock TV. Não consigo pagar essas caixas com essas duas. Se eu tentar vender aqui. Aqui as três. Fechou? Vamos começar com o All Cream. Vamos lá. Vamos lá, Sislipid, Purloin. E um. Cara, eu tô começando a não gostar tanto desse Pokémon. Vem você, bonita. Eu preciso de você, pelo menos você. Zigzagoon, adoro o Shiny dele. O Shiny dele é muito louco. E a última... É do Gengar, foi? Acho que foi, né? É a última do Gengar. Não foi do Gengar, foi do Dreadnought. E a última do Dreadnought. Zigzagoon, Trubbish. Beedrill. E um Sharpedo. Eu amo essa carta, muito linda. Essa foi o Dreadnought. Vamos no ginásio do Eldegoss agora. Vamos ver se vai dar bom. Tá? Aqui pra vocês. Vamos ver se vai dar bom. A carta do Eldegoss. Maravilhosa. Vamos ver se vai dar bom. Vem a insígnia. E vem os três. Scrag, Rollicoli, Dama. Marine, linda. É, não tá me ajudando muito ultimamente, né? Última. Essa aqui é do All Cream também. Vamos lá. Pra vocês que estão vendo. Venusaur, essa carta vale muito a pena, porque é uma carta valiosa. Eu espero, né, que na Liga Pokémon ainda tenha, estão valorizando essa carta. Tem lojistas que vai lá e desce muito o valor, e aí é complicado. Porque essa carta é muito da hora, tem que valorizar esse Pokémon. Agora vamos aqui no ginásio do Lapras aqui, de gelo, linda essa carta do Lapras, pra vocês, cara, é bonita mesmo, né, cara? Lapras é perfeito, eu tô louco pra pegar o Shiny Star V dele, acho que vocês também, né? Vamos lá. Linone, Carvanha, Swablu, Victini, Machoke, energia espelhada de raio elétrica. Vamos lá. Bolo de aniversário. Cara, eu nunca mais vou ter aquela sorte doida que eu tive da última vez. All Cream V. Maravilha, All Cream V. Saí ganhando. Será que vai ter outra? Normalmente só tem uma, né? Será? Vamos torcer. Às vezes pode vir um milagre. Vou ver. Era muito difícil. Pra fechar, a gente vai aqui ver o do Machop. Do Machamp. Né? A carta perfeita do Machamp. Bola. Vamos lá. Rockruff, lindo. Já até abriu aqui. Kakuna Matata. Pra você aqui pegar e se divertir. Sobrou um pacote, ó, grudado tudo aqui. Sobrou um pacote só. Vamos torcer. Esse é o último pacote de todos os últimos possíveis. E vamos torcer para vir algo último. Sislipid, Purloin, Sonia.
isso, meu garoto! No final, nos 45 minutos do segundo tempo. Ah, chega! Não vou mais gastar dinheiro com essa coleção. Não tem condição mais. Eu tenho que fazer os vídeos pra vocês e tem a Shiny Star V. Eu tô gastando em dólar pra chegar pra cá. Então eu tenho que sempre ver quanto que eu ganho, quanto que eu tô investindo, quanto que tá indo. Então não dá mais, cansei. Não, e o Caminho do Campeão, você não pare, tá? Porque o produto do Caminho do Campeão tá rolando, vai rolar, vai vir uma nova onda de Caminho do Campeão. Mas assim, os próximos produtos, só se eu ganhar esses produtos, tá? Aí eu falo pra vocês, quando eu ganho, quando eu compro, tá? Então, só quando eu receber mesmo, tá bom? Se eu receber aqui de parceria, aí... Mas gastar dinheiro, não vou gastar mais. Eu já gastei bastante, vocês viram nesse vídeo e no de ontem. Chega de Caminho do Campeão, senão eu não vou ter dinheiro pra nada, tá bom? Um grande beijo pra vocês, um forte abraço e... Finalmente. A gente se vê. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.